Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal do Mistério da Gamefather. Estamos hoje com um joguinho aqui que a Devir trouxe para o Brasil chamado Ouch, que quer dizer em inglês, né? Quando alguém toma uma picada, tipo aqui toma uma picadinha do cactus, é ai. Né? Poderia até ter traduzido aqui, né? Mas o esquema do jogo é o seguinte: nós temos que coletar cartas com flores, tá? Então tá vendo que todos os cactos bonitões aqui estão cheios de flores, né? Só que para pegar esses cactos aqui, a gente tem que escolher um lado da carta e virá-la. Se ela tiver espinhos daquele lado, a gente vai tomar a picada e vai ter que falar out ou ai, né? Aí você que decide aí na tua casa. Então, por exemplo, eu quero pegar essa carta aqui, ó, que ela tem três flores amarelas, eu vou escolher pegar por esse lado aqui, ó. Então, se esse lado aqui tiver espinhos, eu vou tomar a picada. E tomei out. Sem falar out, a carta é descartada. Pode descartar até aqui dentro da caixa, ó. Descarta a primeira cartinha lá e aí reposta com outra, né? Aí o próximo jogador vai falar assim, eu quero pegar essa daqui, então vamos pegar aqui por cima, ó. Aí ele vira, não tem nada, ele ganha a carta pra ele. E aí você vira outra aqui, opa, vira outra pro lado do cactus, né? Você não pode ver o que tem atrás. Aí, ó, cactos que tem uma flor são mais fáceis de pegar. Cactos que tem mais flores são mais difíceis. Esse aqui, por exemplo, ele deve ter um monte de espinho, só tem um lado aqui que não tem espinho, que é esse daqui, tá? Então é bem mais difícil de pegar... cactos com mais flores, né? De até 3 flores aqui. Mas qual que é o objetivo do jogo? O objetivo do jogo é você fazer um set collection, uma coleção de flores aqui. Cada flor que você tiver na sua cartinha vale 1 ponto. Cada coleção de 4 cores diferentes vale mais 4 pontos. Então dá pra ver que tem flor branca, vermelha, azul e roxa. E conta também as florezinhas que você tem nas cartas aqui, ó. Aqui, por exemplo, tem 2 flores, né? Então cada uma dessa daqui conta para uma coleção de 4 flores aqui. Então se tiver uma branca, uma... Aqui também, se eu tiver essa vermelha, por exemplo, vamos fazer aqui uma coleçãozinha aqui básica, ó. Deixa eu pegar essa outra azul aqui, ó. Então aqui, por exemplo, ó, se eu tiver... Eu tenho uma branca, uma roxa, uma vermelha e uma azul, beleza. Então aqui já deu 4 pontos. Se eu tivesse uma outra branca aqui, eu teria uma outra flor azul, uma vermelha, uma roxa e uma outra branca. Faria mais 4 pontos. Então não é a carta em si, tá? A coleção, o buquê de flores. É cada flor presente na carta que vai te dar esse poderzinho de fazer pontos no final do jogo. Além disso, flores vermelhas têm um perfil especial, tá? Elas, no momento que você pegar elas, se você tentar pegar uma flor vermelha e tomar um out, você vai ter que descartar uma outra carta da sua mão. Mas por que isso, Mr. Por que a flor vermelha? Porque quem tiver maior número de flores vermelhas, no final do jogo, ganha mais 5 pontos adicionais, tá? Então é por isso que a vermelha é mais difícil de pegar. No caso, essa aqui tem uma flor só, ela é tranquila, né? Mas aí você vai acumulando flores vermelhas, quem tiver mais ganha 5 pontos de vitória. Só que se você tomar um out, você tem que descartar uma. E aí nós temos aqui também bichinhos, ó, que ajudam a gente no decorrer da partida. Deixa eu procurar, ó, tem a cobrinha e tem esse outro bichinho bonitinho aqui, ó. Então esses dois bichinhos é o seguinte, quando ele sair aqui na carta, então suponha que você consiga pegar ele sem tomar um out, né? Então se ele estivesse aqui nessa parte aqui, ó, eu vou pegar ele, vou pegar aqui por baixo, que eu sei que não tem, aí eu pego aqui por baixo, não tomo out. E essa cobra aqui é o seguinte, se no próximo jogador que for jogar, ele tomar um out, eu ganho a carta dele, tá? Então é assim que funciona a Snake, mas é válida para um turno só. Aí ela fica aqui como parte da sua coleção de flores, né? Uma florzinha vermelha. Esse daqui, quando você tira ele, ele deixa você fazer um segundo turno seguido. Então eu vou escolher uma outra carta aqui, vou escolher essa daqui, por exemplo, eu viro ela, ó, não tomei out, eu ganho a carta, então eu ganho 2 cartas, na verdade, com esse bichinho aqui. Tá, agora se você tomar um out, aí você perde as 2, vai as 2 embora pro monte lá. Aí no final a gente soma todos os pontos, quem tiver maior volume de flores, né, com aqueles bônus de flores vermelhas, mais a coleção de cor de flores, quem tiver maior volume de pontos ganha. Agora, se você quiser jogar com os amiguinhos baixinhos aí, as crianças, você pode eliminar algumas regras, né? Por exemplo, tirar a regra da flor vermelha, que te dá problema, né? Que você tem que descartar outra, tirar a regra desses bichinhos. Então você deixa o jogo mais simples, que é só ficar pegando flor e tomando out e jogando descartando carta, tá? Então é assim que funciona o joguinho Out. Joguinho da Devir que trouxe ao Brasil aí, muito legal, cara. Gostosinho de jogar. Se eu não me engano vai até 5 jogadores, deixa eu ver aqui na caixa. Exatamente, ó. Vai até 5, tá bem pequenininho pra ler, hein? Ó, até 5 jogadores aqui, ó, de 5 anos ou mais, porque ele é muito fácil, cara. E é 10 minutinhos de partida, você terminou já, tá bom, gente? Então é isso aí, ó. Não deixe de curtir esse vídeo, se inscreva no canal da Gamefather e se você quiser comprar esse jogo, já sabe, né? Ó, tá aqui embaixo, ó. Bravo Jogos, vai lá, compra. Se você for membro do canal, ainda grande descontão aí. Valeu, abraço pra vocês. Tchau, tchau.